Voltei nesse vlog. Tô dando aqui um jeito no cabelo, ver se dá pra gravar com ele solto. Se não der, eu amarro. Você tava bem bonitinho, mas eu cheguei e amarrei que tá muito quente. Vai ficar amarrado nele. Amiga, como você viu aí no início desse vlog, eu refiz o exame, né? O teste de farmácia. Quem lembra que eu fiz o teste alguns dias atrás? Compartilhei com você, né? Foi uma comédia, porque eu errei. Fiz o teste errado. Gastei meus R$ 10. E dessa vez deu tudo certo. Acordei bem cedinho. Fiz o teste com a primeira urina do dia, né? O primeiro xixi do dia. Esse é um vlog de conversa, tá? A gente vai conversar um pouco. É, se você é nova aqui no canal, eu sou a Karine. Sou casada com Isaías há 13 anos. Mãe do Mário Rosenberg, que tem 12 anos. Da Isabela Ruth, que tem 9. E do Luiz Ruben, que fará 3 anos. Agora no próximo dia 14. E hoje eu vou conversar com você sobre a minha consulta ginecológica. Eu acho que é assim que fala, né? Oxi, chegou. Vai dar certo. E, como eu falei, né? Eu refiz o exame, o teste, porque eu fiz e não deu certo. E eu não estava com sintomas de gravidez, eu estava me sentindo muito estranha, mas eu acredito que isso seja emocional mesmo. Mas eu estava muito incomodada, né, com aquilo que eu estava sentindo. Eu fiz laqueadura quando eu tive o Luigi de parto cesáreo há 3 anos atrás. Só que, quando eu fiz o parto, eu não fui pro retorno. Eu não fiz aquele retorno que a gestante tem que fazer depois do parto, né? Quando a gente tem um bebê, o correto é ir na maternidade novamente ou na clínica, no posto, e fazer os exames depois que você tá com meses, né? Pra ver como é que tá a cirurgia e tudo. Só que eu nunca fui esse tipo de pessoa, de ir no posto pra refazer alguma coisa. Opa, eu sempre fui no posto só no pré-natal. Eu sabia que eu tava grávida, ia no posto, fazia o pré-natal, ia pra maternidade, tinha um bebê e depois ia pra casa e nunca mais voltava. Eu sou esse tipo de pessoa. Eu tive uma educação muito, muito arcaica, eu posso dizer assim. Eu nunca fui no ginecologista quando eu era adolescente. Nunca fui de estar, né, me consultando. É rotina, né, aquela rotina de consultas. Casei, não sabia de nada, foi mesmo na prática que a gente vai aprendendo. Mas eu acredito que isso é muito importante, né? Hoje eu tenho uma filha que tem 9 anos e em breve a gente vai ter que ir, né, no ginecologista para que ela venha aprender mais sobre o corpo, para que ela venha conhecer o corpo dela, né? Também tenho um filho de 12 anos, então eu não posso criar os meus filhos às cegas, né? Eu preciso ser instrução na vida deles, né? Como mãe. E eu vou fazer 30 anos esse ano, e eu nunca fui aquela pessoa de ir no médico, né? Fazer exames. E eu tava sentindo essa necessidade de cuidar de mim, sabe? De dar uma atenção pra mim. Já emagreci várias vezes, já engordei de novo. E nunca dei uma atenção pro meu corpo, pra cuidar de mim. E eu acredito que isso foi um alerta, sabe? Eu comecei a me sentir estranha. Será que eu tô grávida? Não, mas eu tô laqueada, né? Fiz a laqueadura. Mas eu preciso ver. E fiz o exame, não deu certo. Fiquei com aquilo na minha cabeça, martelando e achando que tava mexendo na barriga e não, não, sabe, aquele pensamento de incerteza. E eu não gosto de viver assim, eu gosto de viver em paz, de ter alegria, de estar contente. Então eu conversei com o Isaías, né, e eu disse: amor, eu tenho que fazer esse exame, né, tenho que fazer essa ultrassom. Porque se eu estiver grávida, glória a Deus, se eu não estiver, eu tenho que me cuidar. Né? A gente não faz um exame só pensando que vai dar alguma coisa ruim. A gente faz um exame para prevenir.
A gente faz um exame para ser uma coisa preventiva, para cuidar da nossa saúde antes que a coisa ruim aconteça. Berguinho, olha para mim, o arroz se secou. Eu cheguei na correria, né? Fui fazer o almoço, fui fazer o arroz e já fiz o frango já tá pronto, fiz um cremezinho de frango e sentei aqui para conversar com você. Secou não? Então, hoje eu fui, né, na clínica fazer o exame, a ultrassom. Eu fiz de manhã cedinho o teste de gravidez, deu negativo, como eu mostrei no início. Já fiquei aliviada naquele momento, porque se a pessoa fez laqueadura e tá grávida, tem, né? Dá aquele susto. Mas não, eu não estava grávida, mas eu tive que fazer esse exame para que eu seguisse em frente, né, com tranquilidade, e para que eu me acostumasse, né, para que eu me acostume com a realidade da vida, né? A gente tem que crescer, tem que cuidar de si mesma, como mulher adulta, como mãe, como esposa. Eu preciso, cuidar da minha vida, né? Cuidar da minha saúde. E não faz vergonha, eu também sentia vergonha. Se você sente vergonha de ir no hospital, de ir no ginecologista, eu também tinha vergonha, sabe? De ter que ir. Não é legal, né? Mas é necessário. E eu ficava procurando uma médica, mas nunca dava certo a médica. Sempre. Opa! Caiu, não foi? Sempre é um médico, né? A gente fica meio constrangida. Mas deu certo, graças a Deus. Fiz a ultrassom. E saí daquela clínica muito grata ao Senhor. Eu já fui muito tranquila. Senhor, tá nas tuas mãos, minha vida tá nas tuas mãos. Seja feita a tua vontade. O Senhor conhece a nossa limitação, ele conhece até onde a gente suporta. Então, que seja feita a vontade de Deus. E eu saí ali daquela sala muito tranquila, muito muito grata ao Senhor. Meu útero tá todo bonitinho, o ovário direito, esquerdo, tudo arrumadinho, tudo limpinho. É até um testemunho, né, para contar para você. Alguns anos atrás, antes da gravidez do Luigi, eu fiz uma ultrassom porque eu estava tendo muito. Opa! Eu tava parando que eu vou fechar a porta. Eu tava tendo muito sangramento, isso 1 ano antes de eu ter ficado grávida do Luigi. E era um sangramento que não parava, não cessava. Eu sangrava muito, muito, muito e não tinha fim. Então eu fiz um ultrassom e eu estava com micropolicistos. E ali eu orei, eu entreguei ao Senhor da mesma forma que eu fiz hoje. Senhor, seja feita a tua vontade. Que o Senhor me cure, se for da tua vontade, que o Senhor faça do seu jeito. E eu pedi ao Senhor naquele momento, né? Um dia Deus usou uma pessoa, uma pessoa de oração, né, um vaso, e disse que o Senhor estava me curando de dentro para fora. E eu disse assim: Senhor, eu acredito, eu creio, mas para que o Senhor confirme que eu fique grávida, eu orei, né, dessa forma. E o Luigi veio, né, eu fiquei grávida 1 ano depois do Luigi. E na ultrassom do Luigi não foi encontrado nenhum micropolicisto. Não. 1 ano antes o médico encontrou, né, micropolicisto. Depois eu fiz a ultrassom grave do Luigi, não tinha nada. E hoje, para a glória de Deus, eu fiz novamente, né, a ultrassom ultravaginal. E o meu útero está bem limpinho, não tem nada no meu útero. Tá aqui, ó, as fotos. O médico olhou de um lado, olhou do outro. Tá tudo bem, tudo normal, tudo funcionando. Fique tranquila. Um médico muito educado, muito prestativo, fez ali o trabalho dele e foi me explicando, me dizendo: ó, aqui tá tudo bem, aqui também, o útero tá. Glória a Deus, glória a Deus. E eu precisava compartilhar com você, porque talvez até você se esquive, né? Se você: não, vou no médico não, vou só orar, Deus vai fazer, eu tô com uma dor aqui, mas não vou me cuidar, não, deixa pra lá, vou orar. Mas se Deus usa os médicos, é porque ele sabe que nós precisamos dos médicos. Então, se você está precisando ir numa consulta, faça um esforço, vá. Eu vou orar por você para que o Senhor te dê condição, que você faça o exame que tem que ser feito. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Eu estava orando bastante por esse momento, porque eu sei que eu precisava, sabe? Me desligar dessa mentalidade de que eu não preciso, sabe? Que eu não, deixa pra lá, deixa pra lá. Não, a gente precisa se cuidar. Eu sempre falo isso com você,
A gente tem que cuidar da nossa família, do nosso esposo, dos nossos amigos, mas nós precisamos nos cuidar, porque quando nós nos cuidamos, nós estamos saudáveis para cuidar do outro, para cuidar do próximo. Então você, mulher, se cuide, faça o exame que tem que ser feito. Se viu para mim, eu fui sozinha, eu quis mesmo, fiquei bem caladinho, o Isaías não estava comigo, fui sozinha, fiz o exame. E esperei ali, fiquei lendo a Bíblia. Chegou a hora de entrar na sala, entrei, foi tudo bem. A gente tem que crescer, né? A gente tem que amadurecer e saber que aonde você for, Deus vai estar com você. Os meus três partos, eu nunca tive o meu esposo me ajudando ali no, na sala de cirurgia, né? A gente vê vídeos de mulheres. O meu esposo, eu conheço a limitação dele. E ele não é aquele tipo de homem que aguenta ver sangue. Então, desde o primeiro parto, eu tinha 16 anos. Quando eu tive o bag, eu era uma menina, eu tinha 16 anos. Eu fui andando, que eu não tava sentindo nenhuma dor. Eu fui andando até a sala de cirurgia, eu deitei na maca, foi aplicada a injeção em mim, eu fiquei sozinha. O parto aconteceu. Depois eu fui pro quarto, fiquei sozinha a noite toda, não ficou ninguém comigo. E desde ali o Senhor tem me amadurecido, me dado força, me mostrado que eu nunca estou sozinha, porque Ele sempre está comigo. Quando foi da Isabela, do mesmo jeito, fiquei lá esperando a minha hora, não tinha dor também. E fui para a sala de cirurgia andando, chegou lá, botaram o soro, eu lembro de tudo. Terminou, fiquei lá deitada, depois a minha irmã chegou a família. E do Luíde foi para fechar mesmo. Eu quis sentir as dores, eu esperei para sentir as dores do Luíde. Senti, entrei em trabalho de parto, tem vídeo aqui no canal. A bolsa rompeu e eu senti as contrações e doendo, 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 doendo. O Isaías ali comigo e entrei na sala de cirurgia sentindo dor. Foi aplicada a injeção, né, anestesia nas costas, e eu sentindo dor, contração, e foi aplicado. E Deus sempre esteve ao meu lado e usou pessoas, usou anjos para estarem comigo. Então, eu não sei qual a fase da vida que você está, mas eu quero te dizer que Deus está contigo, Deus está cuidando de você. Se você precisar passar pelo vale da sombra da morte, você não vai passar sozinha, porque Deus está com você. Então acalma o teu coração, faça o exame que tem que ser feito, deixa Deus trabalhar e faça a sua parte. Eu estou aqui muito grata ao Senhor, porque eu fiz esse exame, deu tudo certo, graças a Deus, a vontade de Deus, ela é perfeita. E eu precisava vir aqui compartilhar com você, por isso que eu estou aqui. Porque eu creio que vai ser um alerta para você. Se tem que fazer algum exame, vai lá e faz. Deus está no controle de tudo, tá bom? Agradeço muito a Deus pela vida das minhas amigas que oram por mim. Muito obrigada você que ora por mim. Eu fiquei ali conversando com a Claudinha. Claudinha me deu o endereço da clínica e eu fui, fiz o exame. Depois fui lá na Claudinha, a gente conversou, sorrimos. A Claudinha é uma bênção na minha vida, é uma amiga assim de longas datas que o Senhor colocou na minha vida. E depois a gente conversou e ela tá lá também no processo, Deus está cuidando de tudo. Almoçamos, almocei com ela e vim para casa correndo, porque as meninas ficaram em casa, né? E a vida é assim, né? A gente tem que viver. Não fugir da situação, encarar e saber que o impossível Deus fará. Então, acalma o teu coração que vai dar tudo certo em nome de Jesus. Gratidão gera milagres. Então, agradeça, agradeça até pelas dificuldades, porque o Senhor está no controle de tudo. E eu creio que mais bênçãos virão porque a gente tem vivido segundo a vontade de Deus, não é verdade? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.